Aí pessoal, vim num parque para gravar, né? Aqui na minha frente. Aqui ó, próximo a mim aqui. Fala aí meus amigos, belezinha? Bom, Natal chegando aí. Comecei a receber alguns presentes, então vou abrir aqui alguns envelopes, algumas cartas que eu recebi de amigos aí, de outros canais. Que também fazem um bom trabalho. E também vou deixar já explicando para vocês, né, que a gente vai já tá algum conteúdo aí para esse Natal, que é um amigo oculto do grupo Canais Mateiros. A gente já breve vai estar saindo os vídeos aí, a gente já tá enviando os presentes. A gente já fez aquele sorteio virtual, né, que faz pelo um site. E aí o sorteio é virtual e você recebe só o nome de quem você tirou. Você não sabe quem te tirou, quem o fulano tirou quem, entendeu? É secreto mesmo, então é uma coisa bem legal. E a gente ficou de cada um enviar um presente aleatório, entendeu? É distinto, que você achar que o seu amigo merece e tal. Os quero-quero tão brabo com minha presença aqui, estão fazendo um rasante aí na cabeça, estão querendo arrancar o pet do boné aqui. Depois eu deixo um para eles, mas é porque o ninho deles é bem aqui pertinho. Bom, então focando no vídeo aí, vou abrir aí, já aviso para vocês que vai sair um vídeo da remada que a gente fez, né, dessa primeira expedição do Grupo Kayak DF, lá no Palmital de Minas, Lago de Queimados, certo? Expedição legal, deu bastante amigos aí. Eu só fiz uma captura de um peixe, 2 dias de pesca, foi uma pescaria muito difícil, mas foi bem legal. Quando sair o vídeo dessa remada, dessa expedição, mini expedição, também vou estar deixando o link dos canais dos amigos que já postaram. Eu recebi 3 encomendas de amigos de outros canais e eu vou estar abrindo aqui. Bom, vamos lá. Tem que tomar cuidado para não... não rasgar. Bom, esse daqui, vamos ver aqui. Nossa, cara, que show! Botando aqui dentro, porque o papel aqui não pode jogar fora, né, no parque. Cara, recebi o pet. Não sei como é que tá, se tá contra o sol aqui. Fogo primitivo 2.0. Do amigo Valdene e do João, me mandou 2 adesivos. Cara, esses dois aqui, eles têm um trabalho no Instagram e agora estão com um canal no YouTube, que é justamente para mostrar essa parte de sobrevivencialismo, bushcraft, né, EDC, reviews. Estão muito show, estão fazendo um trabalho nota 10. Vou deixar o link da galera aí também. Inclusive, essa faquinha aqui, ó, essa moura aqui que eu comprei lá na Jaspe, foi por indicação deles. Eles tinham feito uma promoção, eu acabei indo lá para comprar aquela moura, a moura Knife amarelinha, e acabei vendo essa, acabei levando essa aqui, mas foi indicação deles. Gostei muito. Pô, já vai pro teto lá da caminhonete para quando eu estiver usando nas minhas expedições, tá levando também. Muito legal. Bom, próximo aqui. O fio dessa faca é show, né? Ai, acho que acabei cortando um pouco da carta do meu amigo, ó. Que pena. E ela, a cola grudou ela aqui, ó. Aí. Bom, desculpa aí, amigo, mas eu cortei um pouco aqui, veio certinho. Fortaleza e tal, depois eu leio. Aí agradecendo, gosto de ver meus vídeos, é instigante e tal, nessa pegada, caiaque, pescaria, bushcraft, expedições aí. Vem lá de Fortaleza. Meu amigo Austin, canal Trilha Mais. Ótimo canal também. Faz um bom trabalho também no bushcraft. Então a galera lá manda super bem. Mais um pet aí, tô muito agradecido, muito obrigado, meu amigo. Austin, vou estar mandando meu pet para vocês também, meus amigos.
cartinha, vou guardar direito, vou fazer um muralzinho lá em casa. Desculpa ter cortado ela aqui, vamos ter mais cuidado. Esse aqui também. Esse não veio, só veio meu endereço. Esse aqui eu fiquei agora mais curioso. Santa Catarina. Cara, esse aqui também é show de bola. Cara, muito feliz em receber esse pet. Do amigo aí, ó, Mato Verde, o Jorge. Jorge Mato Verde. Também é um dos canais que eu sou muito fã. Entendeu? Cara, sabe, assim, você fica naquela expectativa. Termina um vídeo dele, você já fica na expectativa de quando vai vir outro. Entendeu? É, porra, tô muito agradecido. É um pet também que eu usarei com muito orgulho aí. Vou deixar na descrição todos esses canais para você poder acompanhar. É, todos são bons produtores de canais aí, bons produtores. Entendeu? Cada canal melhor que o outro aí. Você vai aprender muito. Entendeu? Eu aprendo com esses canais. Entendeu? A galera, o YouTube é uma grande escola, né? Então você quer aprender sobre sobrevivencialismo, sobre a prática do EDC, de portar o EDC, montar uma BOB. Entendeu? É bushcraft e outras coisas, entendeu? Preparação, cara, procura esses canais e você vai estar aprendendo muito, entendeu? Isso é muito importante nos dias de hoje. Aprender, né, a cuidar de você e da sua própria família. Você está preparado, você saber praticar essas atividades, você tem mais consciência quando você vai pescar, entendeu? Você não vai passar um perrengue caso tenha algum imprevisto, esqueça alguma coisa ali, você consegue improvisar de última hora, esqueci um fósforo, você vai conseguir fazer uma fogueira ali para não passar um frio, para preparar uma comida, entendeu? Não vai ser por isso que você vai ficar na mão. Basta você estar preparado para essas coisas. E não custa nada, né? Melhor do que estar assistindo aí TV aberta que só quer manipular o pessoal, né? Bom, se não vem ao caso, agradecido com esses presentes aqui. Já tomar uma água ali, fazer mais uma caminhadinha aqui no parque, dar uma olhada aí. E deixar alguma imagem para vocês também. Valeu aí, obrigado por estar curtindo o canal. Esses são os primeiros presentes aí de Natal que a gente tá colocando aí. Esse mês de dezembro a gente vai estar com bastante tema natalino aí. E espero que vocês gostem aí. Quem sabe uma pescaria de Natal, hein? Tá chegando um amigo aí pra marcar uma pescaria comigo. Em breve vocês vão ver aí no canal. Valeu! O tamanho do motor indo embora ali. Pessoal, esse era pra ter, né? Um parque público. Só existe uma cova. Acho que foi arrancado esse pé de piqui já no seu plantio. Não tem nenhum em volta. Os outros estão aqui do lado. Infelizmente.